Olha, é imagem de câmera de segurança que mostra um crime, hein? Olha lá. Meu Deus do céu. Rapaz. Ó. Ó a correria. Meu Deus do céu, que saraivada de bala, hein? Me conta os detalhes dessa imagem, hein, Ana? É impressionante, né, Parra? As câmeras de segurança conseguiram flagrar esse ataque que aconteceu por volta da 1h20 da madrugada em Mauá da Serra, aqui pertinho da gente. O dono dessa tabacaria estava ali trabalhando, a gente sabe que esses estabelecimentos costumam ficar até um pouco mais tarde, quando uma dupla chega e começa a atirar, e atirar muito, né? Dá para perceber ali pelas imagens. O dono da tabacaria morreu na hora, Parra, não teve nem tempo de ser levado até o hospital. E tinha um cliente ali, sabe aquela pessoa que está no lugar errado, na hora errada? Pois então, esse cliente acabou sendo atingido também, mas por sorte ele levou ali um tiro de raspão, mas foi encaminhado ao hospital, não deve ter nenhum outro tipo de problema mais sério, mas acabou sendo baleado também, viu? Os dois que cometeram esse ataque fugiram a pé logo em seguida, viu, Parra? E agora a Polícia Civil está analisando essas imagens das câmeras de segurança e também pedindo para que as pessoas que reconheçam ou que tenham alguma informação sobre o que teria motivado esse ataque entrem em contato, façam a sua denúncia, porque esses dois aí, essa dupla de criminosos, continua foragida. Ana, obrigado pela informação. Imagem impressionante da correria, dos tiros disparados por ali. E aí tocaram o terror em Mauá da Serra. Troca de imagem para mim, Diego. A próxima